É, vou abrir aqui meu cofrinho, né? Pra ver se dá pra mim tomar uma no carnaval, né? Vamos lá, ver se dá menos do carnaval, né? Cofrinho aqui, mano. Negócio de H de cofre de pouquinho, cofrinho aqui, ó. Amor, papel. Eita, papão. Eita, miséria. Aqui. Aprendi isso que disse que tem um cofrinho. Cofrinho aqui. Meu, papel. Meu Deus, de onde? Será que dá pra mim fumar um no carnaval? Será? Desafio aceito, hein? Pra quem quiser encher um garrafão de 20 litros de moeda só de R$ 1, viu? Pega aqui, viu?